onde você solta. Ó. Olha aqui onde eu tô pegando aqui, onde você apertou. Ah não, a biela tem jogo mesmo, Tá. assim, ó. Ela faz esse jogo aqui. Tá. O problema que tá acontecendo aqui é o Vira que tá correndo. Ele tem uma folga pequena, ele tá muita folga. Pra ele chegar e encostar aqui, ó. Porque a folga tá grande. Ele não era pra comer esse alumínio. A bronzina, por enquanto, tá ok dessa biela, né? Aham. Mas eu tô pensando que essa folga dele em demasia que tá dando pressão de óleo baixa. Só que daí pra gente resolver o que a gente vai ter que fazer. A gente vai ter que tirar esse plate aqui. Tirar a bomba de óleo. Aí tira a correia dentada. E daí pra verificar tudo. E ver essa bronzina do meio. Esses encostos. Se tá ruim, porque ele tá correndo muito esse bicho. Pra ele parar isso aí, porque tá esquisito. Ela é assim, é assim. Nada, né? É, tem uma vela de encosto aqui, mas olha só o tanto que tá com o jogo que tá com esse virabrequinho, ó. Ó. Muito jogo, olha aqui como é que comeu tudo aqui, ó. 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 Comeu a gaiola toda. Eu acho que vai ter que trocar essa gaiola aqui. Comeu muito. As bronzinhas também. Ó, o eixo tem uma comidinha. Eu vou soltar essas bielas aqui. Mas eu não sei não, hein? Comeu bastante, cara. A vela de encosto ali, ó, não tá fazendo efeito. Ó o tamanho da folga disso. É muita folga, ó. Ó. Caracas. Estranho, né? Ó como é que ele é liso, ó. Tá vendo? Aqui é o normal, ó. Olha aqui, olha o comido. Onde o eixo estava empurrando, olha aqui, ó. Olha que a cavada aqui deu, olha aqui. Ele falou que a embreagem estava ficando pesada. Tinha hora que o motor parava. Quer dizer, o conjunto estava empurrando o eixo pra frente. Assim, ó. E o eixo estava freando aqui, ó. Por isso que o carro tá fazendo barulho aqui. Comeu tudo a gaiola lá, ó. Olha lá, ó. Ó. Folga axial violenta, cara. Olha aqui, velho. Furou, velho. Chega, marcou. O virabrequinho tava torando aqui pra dentro, ó. É. Sei não, hein. Aí mandar pra retífica esse senhor aí. E ver o que vai dar. Desmontei como ele queria. Rapidamente. Não podia nem estar desmontando isso aqui. Eu tenho mais o que fazer, mas... Me dá uma... Ah, tá aqui. Ó, comeu até o bloco aqui, ó. Bronzina e bloco. Possivelmente, se trocar a bronzina vai resolver. Mas como comeu aqui, ó, o contrapeso, tem que ver o que vai, para que retífica que vai sair. O que tem que ser feito aqui, na verdade, é mandar para retífica o bloco e o vira para eles verem como é que vai ficar de medida lá. Que aqui comeu também, ó. Então se comprar uma bronzina com a argola de encosto, igual essa aqui, vai ter uma medida nova aqui, por causa da folga, abriu folga. Então o caso aqui, mais fácil é tirar a cabeçote e mandar a parte de baixo para retífica. Esse aqui é um Palio 2010 Fire. Tá sem o motor aqui, por quê? Tiramos o motor e a caixa dele. Deixa eu contar a história desse Palio aqui. Esse Palio do Jonatas 2010 1.4 Fire é completo, ar, direção e tal. E ele comprou esse carro do irmão dele. E o irmão dele falou assim na época assim: cara, esse motor tem que fazer. Isso foi há 2 anos atrás. E ele ficou andando. Tinha que fazer o motor, ele ficou andando. E daí esses dias pra trás aí ele falou: cara, o carro tá... a embreagem tá muito pesada, muito ruim. Tem hora que o carro tranca o motor que nem liga. Eu falei: cara, eu não consigo trocar a embreagem pra você, mas leva lá na Cataratas Embreagem que eles trocam lá. E ele levou lá e trocou. E aí parou de trancar, igual ele falou, o motor, só que o que não tá acontecendo? Ele tava piscando luz de óleo direto, Eu falei, aí um dia ele veio aí, eu falei, cara, passa aí na hora do almoço aí que eu consigo ver pra você a pressão de óleo. E eu medi,
Eu acho que eu fiz um vídeo aí, se eu fiz eu vou colocar. A pressão de ar estava muito baixa. Eu falei, cara, tem coisa errada nesse motor teu aí. Mas só que não tem como mexer, porque eu tô cheio de carro aqui. Se você quiser vir num sábado aí, tu mexe aí, tu mesmo, eu vou te falando, tu vai fazendo. Ele veio num sábado, arrancou o cárter aí, olhou e tal por baixo. Aí tinha uma limalha, eu falei, ó, aqui ó, de onde que comeu? Vai ter que tirar esse motor fora. E daí no sábado ele ficou aqui, a parte da tarde, aí daí eu ajudei ele, a gente arrancou esse motor fora. No fim do sábado esse motor tava fora no chão ali, motor e câmbio. E aí eu desmontei, acho que foi um dia desse na hora do almoço, aí eu peguei e tirei o resto da parte de baixo ali pra tirar o virabrequim fora. Tirei rapidinho na pneumática. E falei, cara, vem buscar e leva na retífica o bloco e o virabrequim, que eu acho que o virabrequim já foi pro saco. E olha aqui, ó. Isso aqui é a bronzina de encosto do mancal, ó. Olha como é que ela tá com toda a comida aqui, ó. Ela chega, afinou, ó. Faltou partir, ó. Chega a tá mole. E o virabrequim comeu pra caramba. Eu acho que eu fiz vídeo aí também. Se eu fiz, eu vou colocar. As bronzinas, até a de biela, ó. Então, essa aqui tá menos riscadinha, mas toda tem um risquinho. Então, assim, tava faltando lubrificação mesmo. E quando ele tava usando a embreagem muito velha, muito pesada, a força da embreagem estava tão grande empurrando que ela estava empurrando o eixo de forma axial contra os moentes ali, contra os munhões, né? E daí comeu que gastou o eixo, gastou a gaiola de baixo ali dos mancais. E enfim, perdeu o eixo. Vai ter que fazer o motor agora de qualquer forma. Daí ele levou o motor. E o que a gente aprende com isso aí? 2 anos para fazer um motor, se você deixar, uma hora vai ter que fazer, né? Mas embreagem velha, muito pesada, força muito o conjunto para frente. É muita força. Empurrando o conjunto para frente, o virabrequim contra os mancais e acaba acontecendo isso aí. Isso aqui é uma situação extrema, mas acontece. Isso aqui é um exemplo. Destruiu, chegou a gastar o eixo. Estranho. Aqui o bloco do Palio reabriu as camisas para nova medida, tá? 0,40. Tá aqui os mancais, ó. Onde vão aqui, tá aqui a parte do mancal, na verdade, as capas aqui onde vai onde segura o eixo, tá? Comido, né? Mas os caras deram um banho e tal. Resolveram aqui, ó. Deixa eu virar aqui. Aqui onde comeu aqui, ó. Tá vendo aí? Olha lá as marcas. Tá lavado aqui, dá pra ver melhor agora. Tá lavado assim, né? Que minha mão suja aqui, tá sujando de novo. Aqui, ó, são os pistões novos. E o cara mandou só 3, ó. Acho que parece que ele sumiu um pistão lá, não sei. Ó, aqui o pistão novo, ó. Nova medida. Tá vendo? 72635 tal. KS. Ó, deixa eu mostrar o antigo. Mesma cabecinha do flex, tá? Esse aqui, qual que é a medida dele? Eu vou ter que limpar um pra gente ver aqui. Eu vou limpar e a gente vai ver, pera aí. Mas tá aqui. Aí esse pistão não é com trava, tá? Então ele é montado por calor. Tem que aquecer a cabeça da biela aqui pra poder travar, né? Travar o pino nela. Eu creio que eles fazem isso, né? Pra fazer. Tá mandrilhado aqui, ó. Já limpinha. Aqui são os anéis, tá? Tá ali, ó. 7240. Que seria o 040, a próxima medida. Ó, 72365. Quer dizer que vai ter uma folga aí de 0,35. Tá falando aqui já, ó. Então, eu acredito que essa folga tá aqui. Eu vou medir depois com o súbito aqui pra gente ver, tá? Aqui, galerias de óleo, ó. Esse bloco aqui compensa dar uma lavada nele, porque ainda que a retífica tenha lavado, a gente tem que lavar. Selo trocado. E aqui tá as peças dele. Cabeçote ele não vai mexer. Ele não tava querendo trocar nem os parafusos do cabeçote, tá? Lembrando que isso aqui quem tá fazendo esse motor é o próprio dono. Ó, o estado das velas. Essas velas tem que trocar. Ó. Um indício não é bom. Então às vezes faz o motor a parte de baixo
E a parte de cima fica ruim, porque o cabeçote não foi feito. Só que é um custo. Aqui ele tá gastando já, pelo que ele falou aí, eu não sei se ele comprou bomba de óleo, acho que R$3.400, tá? Virabrequim, pistão, biela, retífica. Ele tá gastando, eu não tô tirando nada disso, porque ele tá fazendo o carro dele. O carro dele tá aqui na oficina, mas ele que tá fazendo. Tem junta. Deixa eu ver o que tem mais aqui. Ó, flange, bronzina, filtro de óleo, bomba de óleo, bomba d'água, acho que ele não trocou. Então daí você calcula quanto que é pra fazer um motor desse Fire, que é dito barato, não é tão barato pra fazer. No fim da história, muitas vezes compensa óleo de motor. Compensa comprar um motor desse novo.